Papo de Luta. Anderson Silva voltando aí aos rings, aos 46 anos, voltando para lutar boxe, um filho do Júlio César Chaves, Tribute to the Kings, Tributo aos Reis. O César Chaves vai fazer a luta principal, né, com um boxer veterano também, e o Anderson vai lutar com o filho dele, esse lourinho aí, né, que vão fazer uma luta de boxe. Oito meses depois de sua última luta com o Uriah Hall no UFC, né, onde ele perdeu por nocaute técnico no quarto round, ele enfrenta o filho do Júlio César Chaves. Já tem 35 anos, lutava sempre ali nas divisões, ele começou a lutar com 59, ele lutou em 7 divisões, ele começou com 59 e lutava ali no final com 79 quilos, vai lutar com o Anderson num catchweight de 82 quilos. A transmissão exclusiva no Brasil será pela Zoom ETV. Né? Popó e Minotoro vão estar comentando. Se vocês quiserem saber como assina, tem que entrar lá no Instagram do Popó e do Minotoro. Vocês vão ver lá o link para assinar. Vai ser em torno de, pelo que eu vi ali, em torno de 11 horas no Brasil. Né? Mas, Carlão, o que você espera dessa aí? O Anderson tem chances contra esse cara que lutou boxe a vida inteira dele? O Anderson entra como azarão, né? Eu não vejo, eles estão falando que vai ser uma luta normal, mas eu acho que vai ser uma luta mais para exibição, eu não acho que vai ser uma luta para arrancar a cabeça. São dois veteranos, é óbvio que o Júnior, né? O César Júnior, não vai querer perder no boxe, na terra dele, vai querer vencer. Mas eu vejo uma luta truncada, eu não vejo uma luta com nocaute, eu vejo uma luta ali de... são 8 rounds, se não me engano, né, Alonso? 8 rounds? São 8 rounds de 3 minutos. 8 rounds. É uma luta de 8 rounds, eu acho que vai até o final de 8 rounds, onde o Júlio César Chaves Júnior, por ser do boxe, por ter vivido a vida dele toda no boxe, de conhecer ali os atalhos do ringue, leva uma vantagem clara pela idade também, leva uma vantagem clara sobre o Anderson, mas o Anderson é mais pesado, né, naturalmente mais pesado, é mais alto, tem mais envergadura, pode usar a distância ali para controlar a chegada do Júnior, mas o Júnior é o favorito, mas eu não enxergo essa luta como uma luta tipo assim, vou arrancar a cabeça do Anderson e o Anderson vou arrancar a cabeça do Júlio César Chaves Júnior. É uma luta para fazer de exibição, uma luta para fazer dinheiro, uma luta para os dois se promoverem, super válido, são dois grandes nomes, o Anderson um dos maiores lutadores de todos os tempos do MMA, o Júlio César Chaves Júnior, filho da lenda, a luta junto no mesmo dia que o pai, eu acho que ele nunca teve essa oportunidade, acho que é a primeira vez que isso vai acontecer, se eu não estiver enganado, depois corrija-me se eu estiver enganado, por favor, nos ajude a fazer um programa cada vez melhor, mas eu acho que é a primeira vez que ele vai lutar no mesmo card que o pai. Então, mesmo sendo uma exibição, muito interessante o evento. Eu irei assistir. Quem gosta de lutas também deverá assistir, comprar o pay-per-view e prestigiar os atletas. Mas eu não vejo uma luta assim com alta performance esportiva. Eu vejo uma luta de dois veteranos ali lutando, machucando, batendo um pouquinho, se movimentando, fazendo um show para a galera. Né? Mas dentro do padrão esportivo, o Júlio César Chaves Júnior leva vantagem por ser um cara do boxe e ter mais bagagem nesse fundamento do que o brasileiro.